Pessoal, bom dia. Copiazinha aqui de um gabinete que nós estamos construindo, ó. Uma caixa da Espanha. Confira direitinho se é da Espanha. Ela tem um médio aqui. O médio gravei aqui. Ela vai ter um gabinete aqui, ó. Gabinetezinho aqui. Caixazinha pra fazer ali atrás do médio grave. E aqui eu gravo num vagão inteiro. Aqui a gente vai cortar aqui. Guia de onda, que é a lateral dela cortada, o duto do médio, o duto do grave, a alça, que já com a alça, o acabamento vai ser batido de pedra e fixação dos falantes porca garra, até porque só são quatro, né? Só são quatro fixação. E alça de apoio. Então, depois vai ter esse acabamento. Eu vou fazendo outros vídeos aí quando ela tiver só na madeira. Depois, quando ela tiver no batido de pedra, a gente manda outro vídeo. E depois com o teste final. Valeu!